Fala galerinha do YouTube, aqui é o Matheus, jogador FF, tá ligado? Vamos estar mostrando aqui hoje como tá com essas coisas aqui, ó, infinito. Mapa do tesouro, token de recompensa, chamar airdrop, essas coisas infinitas, tá ligado? Sabe quando você tá assim por dia, você vai vir aqui, ó, por exemplo, ou skins também. Eu acho que skin não vai dar muito certo, mas o token, essas coisas vai dar certo sim. Onde é que você tem aqui, por exemplo? Vamos ver aqui, eu acho que eu não tenho skin por tempo. Ai, demonstração, bosta. Aqui, ó. Essa skin de moço aqui, que não tem como equipar porque eu tô com skin feminina, é 3 dias e 7 horas. Você vai vir aqui no seu celular, aqui em configurações. Vai ver aqui hora, vai desativar a hora automática, a unidade automática, por exemplo, você vem aqui na data. Você volta, deixa eu ver, volta aqui pra novembro de 2017. Então eu vou voltar lá no seu Free Fire. E olha aqui o monte de mapa infinito. Funcionou, acho que a roupa, a skin funcionou infelizmente, mas eu vou fazer tudo possível pra conseguir funcionar com as roupas também. Infelizmente não funcionou, mas funcionou com as armas.